Olá, eu sou Ernesto Raposo e sou professor do Departamento de Física da Universidade Federal de Pernambuco. Eu gostaria de comentar nesse vídeo sobre um artigo que foi publicado há cerca de 3 semanas no Physical Review Letters, em colaboração com os professores Antônio Murilo, Leonardo Menezes e Anderson Gomes, com os pós-docs Ivan Gonzalez e Bismarck Lima e com o professor Raman Kashyap da Polytechnique Montreal. O artigo trata da evidência de uma fase do tipo Floquet num sistema fotônico do tipo Random Fiber Laser, quer dizer, uma fibra aleatória com características de lasers aleatórios ou random lasers. Bom, o que significa uma fase Floquet e qual é a importância desse artigo? Nós sabemos que Hamiltonianos que não dependem do tempo, eles produzem uma estrutura de fases. Por exemplo, um Hamiltoniano que tem acoplamentos com desordem aleatória e que levam à frustração magnética podem levar a uma fase do tipo vidro de spin. Mas o que acontece, por exemplo, se esse mesmo Hamiltoniano ele for submetido a interações que variam no tempo? Bom, na maior parte dos casos, a estrutura de fases é completamente destruída. Mas se as interações têm um tipo de oscilação periódica, pode ser que a estrutura de fases, que agora será do tipo não equilíbrio, ainda seja mantida. É exatamente isso que a gente encontra nesse trabalho. Nós partimos de um Hamiltoniano, nós construímos um Hamiltoniano para o sistema Random Laser, cujos acoplamentos quadrático e quárticos são diretamente proporcionais à intensidade do laser de input. Então, fazendo com que essa intensidade oscilasse periodicamente no tempo, nós conseguimos gerar uma fase que é do tipo vidro de spin, só que fotônica, e cujo parâmetro de ordem oscila também periodicamente no tempo. No caso, a fase que foi gerada, ela oscila com a mesma frequência do laser de bombeamento. Uma outra possibilidade seria ela oscilar com um dobramento de período, mas não foi o caso, pelo menos nesse trabalho. Então, essa caracterização de uma estrutura de fase no Hamiltoniano, que é do tipo de não equilíbrio, ou seja, dependente do tempo, é um assunto que tem sido bastante evidenciado nas últimas publicações, muitas publicações no Physical Review Letters e em outras revistas importantes. E, particularmente, no nosso caso, é a primeira vez em que esse tipo de fase é detectada num sistema experimental do tipo fotônico, ou seja, alimentado e emitindo a radiação do tipo lasers.